meu bebê, não, isso aqui que tá lindo, eu amo. Bem bonito, tá? Olá! Lá. E que lugar é esse, Girlene? Isso Las aqui? Mendonças. Las Men... Lá? Las Mendonças. Será mais travessia? Las Mendonças. Ah, Las Mendonças. Então, gente, aqui, tá vendo que tem barreira lá? Porque sim. Quando é verão, eles represam a água aqui e colocam uma ponte aqui. Então você chama aquelas pedrinhas. E lá, tudo limpinho. Eles limpam. Aí coloca uma ponte aqui para você atravessar para lá e para cá. E tá sujo assim, tá por, sujo. Justamente por esse tempo de chuva, de inverno. Não. E as pessoas para entrar, entra por onde? Nossa, como a gente desceu? Não, entra na água. Ah, porque faz a represa, coloca uma ponte, mas a água fica aqui, vê? Que isso? Você chega até aqui, as pessoas sobem na árvore, se jogam. Caramba. Vamos andar para lá, vamos. Vem, mira. Não, fica aqui em cima. Mas agora que é inverno, a água chega até aqui, né? É de sacanagem. Não, por isso que as pessoas não vêm por cá. E tá vazio mesmo. Olha as barraquinhas. É barraquinha? Ah, não. Isso aí, porque quando é carnaval, eles fazem carnaval aquático. Ah, então eles carnaval aquático. Aham. Então faz a represa. E fazem balsas. Eu não, vai que você me joga dentro. Fazem balsas. E vem as rainhas do carnaval, em balsas. Passeia assim maneiro. Dentro da represa. Depois sobe pra cima e se coloca na dança. Nossa! Eu ia ser uma dessas. E aqui tá molhado justamente. Porque o rio chega aqui. Caramba! Eu tô falando com você que ninguém vem pro rio por causa disso. Porque não é época. Isso aqui é tudo cimento. Isso aqui fica assim, vem. E limpinho, tá? Verônica, todo lado, chega até lá cima, assim, vê como faz a represa. Desculpa, Sra. Mari. Olha só. E isso aqui é pra quê? Essa arquibancada? Não, o carnaval. Ah, sim, gente. Aquático. Gente, eu tô doida pra conhecer esse carnaval aquático. Como que é um carnaval aquático? Isso fica assim. Aí tá escrito aí, junta de carnaval. Uhum. 2009 foi quando fizeram esse pedacinho aí. Nossa. Pois é, quando eles fazem a represa, a água fica aqui. As pessoas sentam aqui e se jogam assim dentro do rio. Sim, e do outro lindo. Lado também. Aí todo mundo vem com seus carros, com seus carros alegóricos. De música. Aham. Uhum. Fica cheio, Verônica. Carros. Tomam com sujeleiras. Eita. Aí também tem Sinaprof, bombeiro. Nossa, que show! E é depois das 5 da tarde, acho que 4, 5? Uhum. Que na porta os bombeiros tiram todo mundo d'água. Por quê? Porque eles vão embora. Então ninguém pode ficar na água também, não. Mas tá vendo? Tá sujo, olha aí. É, tá bem limpinho. Ele fica limpinho, né? Para! Ele fica limpinho e cheio, né? Aham, e cheio. Sim, a água fica até aí onde tá a Sra. Mari. Cuidado. Caramba! Até aí fica a água. Sim, aí precisa estar. Deve dar um pouco. E até escuro. Você vai ver com o verão. Caramba, muito show. Lá em cima tem vestiário, depois trocar o que você quiser. Uhum. Em cima também, você pode ir embora molhada, que importa, ninguém vai falar nada. E não. Aí onde tá vendo, tem sentar aí, tem embora. E naquele barzinho ali eu posso comer um peixe frito, comer, tomar uma cerveja. O melhor peixe frito é do outro lado. Ah, sim. No outro, porque você vê que tá fechado. Aham. Quentinho, de frito assim, na hora, despacha assim. Ai, gente, isso é muito bom. E barato, tá? Não chega nem 5 euros. Caçamba. Deixa eu chegar o verão, porque todo sol a gente vê. Oh! Fazer uma sessão de foto bem aqui. É show, né, Girlene? Fazer uma sessão de fotos aqui é muito bonito. Como eles limpam, tudo fica limpinho. Só fica os coqueiros mesmo, fica tudo limpinho ali, ó. Uhum. Bem bonito. De todo carnaval. Porque já sinto, isso, gosto né? De ficar do outro lado. Já sinto através do rio, porque ele represa a água daquela pedra ali, uhum. Grande pra cá. Isso. Então do outro lado fica bem raso. Aí já sinto, a gente passa com o carro pro outro lado. Com o carro? É. Nossa, mami. Que show! Ai, nome não, você vai afundar. Nome não! É. As pedras, você tem que sentar na pedra. Aham.
Quando emagrecer, eu vou vir fazer uma sessão de aí foto. Aí tem aqui, vem o então, paleteiro. Então, isso aqui vai pra internet, tá? Aí vem o paleteiro, vem a senhora vendendo sal, vem vendendo de tudo. Vem vendendo o que é sal? O sal que eu te falei. Ah, né? Tá. Explica o que é sal, porque eles estão ouvindo a gente falar sal, aí sal... São os pés de porco cozidos em marinado com cebola e pepino, vinagre, limão e pimenta. Viu, gente? E eu falando, quando ela falou assim, Verônica, eu vou te apresentar o sal. Eu, não, Gilene, eu tenho 3 quilos em casa. Não, eu vou levar sal pra você, eu não quero. Que vergonha. Foi a foto? Foi, né, Brenda? Depois eu tiro foto e te dou. Ai, gente, aí foi muito engraçada essa história do sal. Ah, sim. S-A-O. É, sal. Não é sal. Ai, sal. Aqui é que eles vêm de peixinho. Uhum. Ai, lá fica melhor pra fazer lá. E esse rio vai pra onde? Vai... Pra nascente. Não, nascente. Como assim, Brenda, pra nascente? É. Ele vai terminar no mar. Ele termina no mar. Ah, não sei, gente. É, não, eu não sei todos os lugares que ele passa, né? Uhum. Ela tá chegando lá, eu não sei te falar. Mas olha aí. É. Eles pintam as pedras de novo. Que lendas. Gente, muito rapidinho, eu fiquei boba. Eu, gente, a gente tava no centro da cidade, já estamos aqui. Rapidinho. Nossa, tá chovendo forte mesmo. Vem a ponte. Vem. Venga. Tá, venga. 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 E a represa arrebenta, né? Porque com a força da água. Uhum. Eles tiram, passou as festas, que vai começar a ter chuva, eles tiram a ponte. Ponte pequena, assim, só pra atravessar a pessoa mesmo. Sim. Né? Eles tiram ela porque a primeira chuva forte que vem leva tudo. Agora tá bem sujo, tá bem sujo. Isso aqui vai pra onde? Ah, isso aqui tá nessa rua, também sai lá no centro. Sai perto da igreja. Ah, sim. Da praça principal que a gente desceu. Uhum. Já? De novo? Mais perto, Brenda? Do mar. Eu falei, nosso Deus, que ribeirão é esse que vocês estão aí? Legal? Ah, esse barulhinho é tudo de bom, né, Gilene? Hã? Sim, o barulhinho. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! A gente no meio da ponte e vindo uma van. Aí aqui também tá assim, tu vem pra encher os carros no cisterna para o carnaval. Uhum. Aqui vem o cisterna encher. Ele coloca as bombas de água. Cisterna. É, os caminhões cisterna, caminhão pipa. Caminhão pipa. Uhum. Ah, sim. São como 16 caminhões desses. Uhum. Que vem aqui no carnaval encher. Então, de noite você estaciona e já assim, coloca as bombas de água e enche tudo. É um trabalho que ele tem, né? Uhum. Os 4 dias de carnaval ele enche os caminhões aqui de noite. Os 16 caminhões ficam. 16 caminhões. 16 caminhões. Porque na central fica como 10. Sim. E os outros 3, 4 mais que tiver, fica lá perto da minha casa. Cuidado! Oh, meu Deus! Não, é a junta de carnaval que contrata ela pra fazer esse serviço. Caramba, vai falar de tiro. E você sabe que... Tia! Gente, linda, essa paisagem tá linda demais. Eu quero saber se as fotos vão ficar bonitas. Ah, tá. Você já sabe o que é, né? Sei. Nossa, Deus, eu não tinha visto aqui isso ainda não. Patei manjar. Ah, eu não tinha visto isso ainda não. Eu vi. Quer gozar? Primeira vez que eu vejo aqui isso aqui no Brasil, cada esquina você vejo isso na sexta-feira. Não é? É verdade. Mas aqui, ó. Aí já sinto às vezes vem ter lavar carro aqui. Gente! O verão? Meu Deus! A gente desce aqui com o carro. Economiza água, né? Show. E você para aí, porque ele... Pô, mas carro entra dentro do rio? Entra, é, dentro da trilha. É.
Ele entra e atravessa do outro lado. Porque aqui pra verão tudo isso vai ser eles cortam. Uhum. Ah, tirar uma foto naquela espécie sentada ali é show. É, tá, pode atravessar. Pode atravessar. Vamos, pode. Ah, deu pra correr, tá no seu carro molhado? Nossa, então, não, é, vamos correndo atrás até. Vai pra seca, a outra, a outra. Não molha o pé não, que você vai ficar lá escuro. Ciramari. Uma foto ficou escura não, né? Não, não sei. No verão você vai ver que fica umas pedras bem bonitas que você vai foto. Show, gente. Verão só? Maridona. Não, dezembro já começa a verão. Ah, é? Passando o final, metade de novembro, você já começa o novembro. Já não tá chovendo. O verão é melhor que o inverno. Eu amo inverno, mas aqui parece nem que é inverno. Não, aqui nem existe isso. Não existe aqui inverno, porque fica de chuva. Então quer dizer, Girlene, que no verão aqui essa água que a gente tá vendo toda preta, a gente vai ver tudo clarinha. Clarinha. Bem mais alto que isso aqui. Mas você vê até os peixinhos pequenininhos. Ai, gente. Aham. Uhum. Legal. E salta. Limpinha, limpinha? Uhum. Vamos ver. Vem pra lá. Esses peixinhos já chegaram aqui inverno, né? Se chegaram é verdade. Maio, né? Sim, maio, sim. Maio. Sim. Sim, já maio já tava chovendo, porque... 16 de maio. Acho que ninguém tá pelo chão. Não pisa não, Ciramari. Ah, Ciramari. O legal foi a gente na ponte, né? Quatro patetas no meio da ponte e a van vindo batida. Leva essas cholas daqui.